Meus queridos amigos, estou aqui na propriedade do senhor Sebastião, que vocês já conhecem, que é irmão do finado e querido José Olímpio. Aqui é a propriedade dele. Eu uma vez gravei para vocês, se vocês gostaram muito, de um neto dele que estava fazendo um trabalho. Você lembra qual foi que eu gravei? Aquela vez que eu gravei você estava fazendo o quê? Uma canga, né? Isso. E agora tá aqui, o neto dele já tá de barba, já não é mais aquele menino novo. Já tá um moção bonito, cobiçado pelas meninas. Bom dia. Bom dia. Você tá bom? Graças a Deus. Daniel, você tá preparando esse carro de boi para amanhã? Não, para depois da manhã? É, domingo. Domingo, que horas vocês vão estar lá? Ah, lá pro lado, 12h, né? Mais ou menos, né? Yeah. Então, gente, vai ter uma festa do carro de boi aqui na cidade de Santo Antônio do Jardim. Olha o capricho dele, ó, lavando, preparando para o desfile. Aí eu perguntei para ele assim, se depois que ele lava, ele espera secar e passa verniz. Ele falou, não é verniz. Eu lavo, espero secar e passo óleo de peroba. Dá uma olhada no capricho desse carro de boi. Esse quem foi que fez, Daniel? Esse foi o Zequinha, lá de Santa Rita. Santa Rita, né? É. Vocês não tem como fazer, porque falta, por exemplo, falta forja para fazer a roda, ou não? Vocês... O vô fez um já. Já fez um já? Ah, então vocês têm condição de fazer também. Faz, é. Ah, entendi. Agora, esse daí, ele é mais... Esse rapaz é mais especialista. É. É porque faz em série. Faz para um, faz para outro, é, faz para outro. Faz mais tempo que mexe, né? Ele tá ali, colocado ali, ele está, como é que eu posso falar? Em que lugar de Santa Rita? É só falar Zequinha do carro de boi? É Zequinha do carro de boi. Chegou lá, pronto. Todo mundo conhece. Que bom, Daniel. Vou ver se eu encontro ele lá. Ali tá a data que esse carro de boi foi feito, ó. 2021. E olha o capricho desse homem, gente. Que é o fazedor de carro de boi, que vocês nem quase vê a junta aqui, ó. Tão bem feito que é, ó. Muito bom, eu fico feliz de ver que essa maneira de viver aqui de Minas não morreu. E eu espero que não morra, porque quando eu conheci aqui, eu conheci através de um dos tios do Daniel, o seu Antônio, que é irmão do seu Sebastião, que por sua vez é irmão do falecido José Olímpio. E aqui está a tradição que ainda continua. Espero em Deus que realmente não pare. Bom, gente, tá ali a Madalena já preparando uma bênção chamada alimento. Quer dizer, quem preparou foi a Dona Chiquinha. Estou preparando Chiquinha? O prato. Ah, tá. Esse é o seu. Olha lá. Já fez o meu prato aqui. Eu já tô, minha boca tá enchendo água. Coisa boa. Cuidado com os dentes aí, Madalena. Ó, tem um torresmo aqui. Ô, Dona Chiquinha, Deus abençoe a senhora. Obrigado por essa comida que a senhora preparou com carinho, que eu sei que a senhora é assim, a senhora não muda. E ali a Madalena tá fazendo o pratinho dela. Ela vai encher o prato. Vai. Olha lá, ó. E é isso que vocês sabem que a gente ama. Olha que belezinha. Enquanto ela estava... Viradinho de avó. É. Enquanto ela estava conversando aqui, Madalena, eu aproveitei e tava ali fora com o seu Sebastião. E depois eu quero que o Sebastião... Quero não, eu tô pedindo. Se ele falar que não dá. Vai me contar uma história de um boi, bem, que ele tinha aqui, que até a criança subiu em cima. Onde o boi resolveu... Aí eu vou pedir para ele contar. Vamos almoçar, seu Sebastião? Vamos. Mas então fica à vontade. Sinta-se em casa, viu? Sinta-se em casa. E vamos comer. Vamos comer. Olha lá, agora eu vou aqui, a Madalena já preparou meu pratinho. Eu vou comer ali fora, eu gente. Eu vou lá fora, gente. Olha a comida no prato, hein? Que é. Chique. Ah, mas é um presente de Deus, viu? Ela faz isso direto para mim. Se ela não fizer, é o estranho, você acredita? E aproveita, porque isso aí passa. Passa, passa mesmo. Eu mas vai passar porque... só depois de morto, viu? A minha mãe fazia pra todo mundo em casa, então nós acostumamos isso. Nesse sistema de ponhar a comida. Senta aqui do meu lado, viu? Deixa você também. Deixa. O marido não tem ciúme, não? Não. Então tá bom. Eu gosto de morena, mas vai dar tudo certo. Bom, pessoal, se vocês quiserem comer, é só vir aqui. Não importa a distância, a gente espera. Eita, cheirinho, meu Deus. O macarrãozinho vai bem com qualquer coisa. Macarrão com feijão, então. O senhor gosta de macarrão com feijão? Chato.
Eu sou um cara esquisito, às vezes eu compro pão na padaria pra comer com feijão. E enfiando assim, vai tirando uns pedacinhos na mão e enfiando. Mas é melhor o pão feito em casa, né? Pra comer assim, né? Mostra a vista ali, ó. Comendo com essa vista maravilhosa. O senhor escolheu esse alto para comprar por quê? Porque o lugar, o senhor se agradou da altura, da relação lá, como é que foi? Tinha uma terra lá na... As plantas já estão a vista nossa. E aí... E a cidade? Ele mora num sítiozinho aqui bem pertinho, ó. Então a gente, eles almoçam, né? No carro nós estamos hoje. Essa vista maravilhosa. Mas aqui é uma visão muito bonita, não? É. Aí embaixo ali, meu filho, ele está dentado ali. Amontou a sua terra, desce aqui. Bacana. Por aqui, viu, Cícero? Pode, daí pode. Pega aí pega o casalzinho bonitinho aqui também. É. Ah, não, o que é isso? O que, que é isso aqui? Só 60 anos junto? E a paixão não acabou até hoje? Não tá bom? Não, mas ele daí é quietinho. Não, não é quietinho nada. Você não toma vinho? Só se a senhora não colocar aqui. Ela falou que não, né? Eu não vou tomar porque... Era com dor de cabeça. Eu já tô com dor de cabeça. Se eu tomar vinho... Mais um golinho eu tomo, sim. Às vezes melhora. Rebenta. Não, porque o vinho também dá dor de cabeça. Um dia desse, um companheiro nosso, muito querido, eu tenho uma padaria. Muito amado também. Pensa num rapaz gente boa. Levou um... Ele ganhou um vinho do sul. Aí foi em casa visitar nós, pra jantar com a gente. Que ele não tem hora pra chegar em casa também. Ele chegou lá em casa, se não tiver faz, e se tiver, come com a gente. Ele levou essa garrafa de vinho e falou assim... Eu não sei como é que foi a conversa. Acho que eu fiz uma brincadeira. Acho que eu falei assim, e agora pra melhorar essa comida só faltou um copinho de vinho. E ele tava com o vinho lá no carro. Depois ele falou, só um minutinho. Eu nem me liguei o que era. Ele trouxe o vinho bebido com comida, um gole, ele entra como alimento. Agora você captar uma garrafa, você dá num chão. Aí não, aí já é. Você vai ofender o teu organismo. Tem terreno nosso aqui, tem 9, cara? Tem. Aqui pega tem uma, cara. Né? Tem duas. Duas já? Três? Três, quatro? Cinco. Cinco e tem quatro ali embaixo. Nossa, eu não sabia que lá embaixo é dele, não. É, tem ali embaixo. Aí sai lá pra rua. É onde a menina mora? A Lúcia? É. Que coisa, né? A Lúcia é aquela que estava lá ontem? Uhum. Então ela mora aqui embaixo? Mora embaixo. Ah, entendi. Mas é chacoalhada, hein? Hã? Pra mim é chacoalhada, hein? Rapaz, aquela mulher é muito limpinha. Para! Eu adoro minhas flores, mas não tem lugar. Oi. Mais uma flor tirou outra flor e agora? A visão daqui, gente, é tão linda. Daqui eu tô vendo a plantação, acho que deve ser brócolis, lá no alto lá. Feijão. Feijão e brócolis. Feijão pra cá? Esse. E brócolis para lá. É. Bastante gado pastando, perto umas pedras. É linda a visão aqui, ó. As galinhas não dão. Não, deixa, mulher, você liga para isso não. Aí eu ponho aqui. Mas assim mesmo, tem dia que a sobra até esse menino. Eu preciso estar vivendo. Mas não é melhor assim? Quantas pessoas. Não, é assim mesmo. Quantas pessoas não queriam ter um. Eu mesmo, vou falar de mim mesmo. Queria ter uma casinha para galinha subir em cima da mesa. Nossa, mãe. Oxe, eu não vou deixar ela fazer coisas desnecessárias em cima da mesa. Mas... Você podia cair numa coisa. É,
Nossa, é uma delícia a sua comida. Mas a Roberto, as mangas, eu vi esse vinho de Andradas dentro do mercadinho. Esse aqui deve ser o fundador, esse senhor, né? É. Que beleza, hein? Ele é de Caldas. Ele é de Caldas, Minas Gerais, mas eu vi ele vendendo lá. É de Caldas. Eu tô aniversário na minha esposa, não? Deixa eu ver aí. Pode sair, eu vou tomar só um bolinho. Fala, vai parar. Não, mas também é pouco. Tem gente que gosta de beber muito, né? É pouco. A Madalena, se beber agora, tá agora, a cabeça dela vai brilhando. Desde criança eu não posso tomar vinho. Eu descobri quando era criança. Eu não sei esse agora, mas se fosse aproveitar da bondade dele. Diz a medicina que nós deveríamos tomar todo dia um gole de vinho. Agora um gole é um gole pequeno, né? Quem quer que um gole é assim, né? Não tem quantia, né? É. Não tem quantia. Isso que nós estávamos tomando aí, ele veio lá para São Bento. De Caldas? Não, São Bento, é São Bento de Caldas. Eu fui lá. Da casa de São Bento, aqui, ele mora ali. Né? Fui lá cuidar ele, que dizia que tem uma boiadinha lá também, fui lá cuidar ele. Aí ele faz lá o vinho, tá? Ele mais deu um vinho. Aí eu trouxe um garrafão, mas acabou já. Né? Mas tem que ver que vinho. O meu pai comprou um garrafão também? Mas isso aí que eu tenho medo. Isso aqui já era no Natal que eu ganhei. Aí tinha um outro, aí eu fico tomando outro. Até eu percebi que nessa região aqui, daqui pra cima, né? Aí demora pra castar e tem muita gente mexeu, boa na roça ainda. Né? Muita gente boa. Aí agora conheço ele. Ali indo pra cima do Armando ali, eu já subi. Já subi. Aí da casa do Mais, que é filho da Lúcia aí, vocês sabem onde é? Sim, eu passei lá com a Madalena já. Aí com o Zezinho lá que eu fui mexendo uma. Lava umas placas de solar aqui ali. Aí tem outra em Peçanha lá, que ele faz um menino lá também. O senhor passa o Mais, vai subindo assim, depois faz uma aqui no pé do mar, com os carinhos, uma casinha que tem a direita lá, ele manda. Ele faz um vinho lá. Tá, vamos pra Madalena que nós. É por Deus mesmo, eu tinha que conhecer seu irmão na hora certinha, né? Trincando de fome que eu tava, eu tinha que conhecer ele na hora certinha. Através dele, vim pra minha primeira festa de carro de boi. Aí conheci sua irmã. Na época eu não conheci o senhor não, né? Não conheci não. Olha, não conheci, que eu tô cheio de fotografia, o senhor nem, não tá. Nem comi, dona Chiquinha. Aí passados uns dias... Ele tem gordura? E não é que eu não gosto, né? Eu gosto. E muito. É mas a perninha tá enchendo. Mas que eu conheci daquele dia que eu não encontrei. Aí foi onde... É, foi. Nunca conheci o senhor aquele dia, foi. Tava com o irmão Zezinho. Não, ele tava com o carro de boi, né? É. E o rapaz... Aí que nós fomos descobrir que o senhor é irmão do finado Zé Olímpio. Aí eu fui descobrir também que não pode falar mal de ninguém em Minas, não, porque é um perigo. Você fala mal de um camarada aqui é primo desse. Fala mal desse aqui é tio daquele. É um perigo. Aí eu, ele é irmão do Zé Olímpio, falei, ah, mas não acredito que são irmãos. Aí o Zezinho trouxe eu aqui. Lembra que ele trouxe eu aqui? Ei, o Zezinho é uma figura, viu? Gente, ó, já rapei o prato. Não vai, não. Tá boa, viu? O comendo que estamos abusando. O Paulo Basílio. Meu, vai. Pelo menos uma, né? Seu Reginaldo, vai. Tá vendo? Seu Vanderlei, seu Cícero. E tem tanta gente boa, Bete. Aquela outra do Rio de Janeiro lá, bem igual da gente. Jeane. Hã? Jeane. A Jeane, aqui, ó, seu Sebastião, com a esposa.
Estamos aqui ao vivo e a cores. Bom demais. Vai pra cá. Assim, é. Aí, então a gente põe cangada. Vamos pôr. Tá aqui, aí, né? Tá cangada aí. Agora o senhor põe aqui. Aí o senhor passa aqui. Aí abotou aqui pra... Aí, agora... Esse corinho fino aqui não quebra? Esse aqui? É. Isso aí é pra segurar, pra não virar muito. Ah, tá. Na verdade, quem vai mandar é esse outro aqui embaixo. É, agora, vamos pôr. O senhor vai cangar a outra junta. Aí o senhor canga a outra junta de boi. Aí o senhor vai emendar. A outra junta tá aqui. Nesse lugar. Aí o senhor põe a tiradeira do mesmo jeito que tá aí. Aí o senhor faz uma volta. Adiante e outro aqui. Pra segurar essa peça. Pra emendar. Aí já não precisa. Ah, agora eu entendi. Agora que eu compreendi. Eu tava achando que era uma bigotona comprida. Não, não é. A gente não tem noção. É, isso aí é desse jeito que funciona, sabe? Aí, agora você vai soltar, o senhor tira a tiradeira. Pronto, liberou. Tá, descangou os bois, tá liberado. Então o pescoço fica nesse meio aqui, Maderno. O boi fica aí, ó. Nesse meio aqui, ó. Um aí e o outro aqui. Aí o senhor botou a brocha para não sair. Para não escapar. Não escapar, o senhor botou aqui. Aí. Por isso que... A hora que o senhor vai descangar, o senhor desabrocha aqui. Tira o pescoço dele, tira a sogra. Tira isso aqui fora. Tira fora e já sai sogra. Tá livre. Esse aqui é sogra. Não, isso aí é canga. Não, o que que é sogra? Sogra é aquele pôr no chifre lá, esse aqui, ó. Eu tô mais perdido que cachorro com carinho de Deus nessa história aqui, toda, né? Ah, esse aqui é sogra. É, esse. Ah, o senhor falou aquela hora, tá. Aí sabe? A sogra. Inclusive o senhor tem bastante sogra. Um põe no chifre do outro, segura pra depois o senhor cangar. Né? É, vocês me perdoam dos fora aí, gente, mas eu tô aprendendo, viu? Isso aqui é o tamoeiro, aí. Que é o tamoeiro da canga. Isso tudo é feito com o couro mole, ou seja, molhado. É, o senhor molha aí, põe na água. Deixa ele molhar, cabelo molinho. Aí o senhor coxa bem coxado, deixa ele secar. Aí sim. Depois o senhor põe aqui. Pra pôr aí. É. E mesmo assim a sogra. O senhor corta a sogra lá. No tamanho que vai querer usar? No tamanho que vai querer usar. Uhum. Então, põe na água. Ali tem que ser fininho, porque três peças tem que ser fino, né? É. Aí o senhor coxa comprido, bem comprido. Uma corda, né? Uma corda, aí depois o senhor vai dobrando e vai... E vai fazendo. E vai fazendo ele. Né? Pois é, pessoal. Não repara os fora do Cícero, não, mas... Com um professor assim, daqui um tempo eu tô bom. Aqui tem o tamoeiro aqui, que é pra mim pôr na canga também. Aí eu coxei ele aí. Aqui é o tamoeiro, tá feito. Já tá feito já. Só que a hora de o senhor pôr na canga, o senhor tem que pôr na água pra ele ficar macinho, pra o senhor fazer. Senão não consegue fazer não, nada. Não consegue, tá duro, né? É. Gente, vocês precisam ver como que isso aqui é duro, viu? Isso aí não rebenta nunca na vida. Né? Que beleza, viu? Tem algum, macio. Tem algum tratamento? Que, alguma não, coisa aí? Não. É natural. Aqui é só corta a largura do couro assim, põe na água, deixa amolecer bem molinho pro senhor coxar assim, né? Aí depois que torceu, quando ele endurecer, ele permanece. É. E num cabo de aço. É, aí fica duro desse jeito. Agora, aqui os rabos tiradeiros, o senhor coxa comprido, assim, daqui lá adiante, que deu o tamanho dele, aí depois o senhor vai coxar um no outro. Só que tem que estar mole, né? Sim, nunca... Olha lá, o senhor viu, faz três pernas lá. É, eu vi lá. É, agora tá aí o princípio. Esse aqui também é couro? É tudo couro, tudo couro. Eu achava que era corda, tava não, olhando é aqui. Não, tudo couro. Só que essa é por... A criação é a preto, né? Mas ficou bonito. Tem couro branco. Ele ficou bonito assim. É. Tem couro preto, couro branco, né? Tem um açougue aqui. Esse daí é marrom e branco e preto, né? É que esse aqui, ó. Esse daí, ó. Essa açougue aqui foi cortado, o couro era branco com preto. Ficou meio... Ficou bonito, né? Ficou meio fantasiado aí, ó. É. E agora que eu aprendi que tem que ser... Levar a surra disso? Ai! Aí, ó, ficou branco e preto aí. Eu tô achando bonito o final que vocês fizeram aqui. Mostrar daqui. Faz um corte no couro. Tem uns que ela é feito... A mesma peça que o senhor coxa aqui, faz isso aqui. Aí, aqui é coxado.
Tô vendo. E tem essa aí que é cortada. É, que é cortada a ponta, né? Corta e emenda aqui, ó. Coloca aqui. E bem feito também, né? É. Aí o senhor faz um cortinho nele. E passa por dentro. Passa por dentro e puxa. Trava. E ela tem que estar mole. Sim, dentro. Sim, senão não faz. E se ela tiver duro já, ela não faz essa volta, né? Que bom. A Madalena fez um complemento aqui que me ajudou bastante. Eu aprendendo com o seu Sebastião. Muito bom demais da conta. Aí, o senhor tá vendo um E aqui, um E? Isso aqui, o senhor tem que pôr do lado certo no carro, senão não dá certo. Ah, esse aqui tá. É o esquerdo. É o esquerdo. É o esquerdo. O carro vai para lá, o senhor põe ele do lado esquerdo. E o senhor pôr o direito do lado esquerdo, o outro não dá certo. Não dá certo, queima o eixo. Então, esse aqui é o chumaço do carro aí, ó. Lugar que passa. Gente, se vocês imaginassem a leveza dessa madeira. Pois é, levinho, ó. Dá a impressão que ela vai. Quando passa lá, vai comer tudo isso aí, mas. Mas ele falou que é um. Aí, quando o senhor vai carrear. Põe na água. Um dia antes. É, põe um dia antes, põe hoje, aí quando for depois da manhã, o senhor tira. Ele tá bem molhado, úmido, encharca tudo. Aí o senhor passa a banha no eixo. Aí pode andar o dia inteiro que não queima. Mas aí não pega fogo porque como ele tá, tá molhado, molhado tá úmido, né? E a banha ainda por baixo? Porque se o senhor pôr seco do jeito que tá aqui, for daqui em Santa Rita, ele queima que pretende aqui, pega até fogo. Que coisa! Essa madeira é? Isso aqui é leiteiro. Leiteiro? É leiteiro que chama esse pau. Aí, ó, é leve. Leve, mas eu pensei que fosse pinos na minha sábia. É, não, pode na ser. Minha sábia sabedoria? Pode ser o pino também. Pode? Pode ser. Eu pensei que fosse tão levinho que é. Parece que eu tô segurando um pedaço de isopor na mão. Pode ser o pino também, que é a mesma coisa. Meu Deus, como pode ser leve? É, é. Ela é tão leve. E eu, na minha ignorância, já tava achando que tinha que colocar um pedaço de carvalho aqui, sei lá. E não pode. Tem que ser madeira mole. O carro tem tanto segredo. É, mas tô vendo que tem mesmo. O senhor põe um eixo no carro, por exemplo, né? O senhor põe o eixo, põe a mesa em cima, o senhor carreou daquele jeito ali. O outro dia que o senhor for mexer, se o senhor virar aquela roda de esquerda para direita, já queima o eixo. Ah, porque ele pegou um jeito já. Ele pegou o costume daquele lado. Aquele lado. Aí você não pode virar mais. Não pode virar a roda do outro lado. E aí o senhor sabe por experiência, o senhor não marca nada, né? Quando o senhor chega aqui, o senhor não marca. Marca? Não, tem uns que tem marca. É? É. Ah. Agora o chumaço aí, ó. Este aqui é do lado esquerdo. É, se o senhor for do lado direito, já ele queima aqui e protege. Mas, ô, oh, meu Deus, é viver. Contar tudo, senhor, o que tem num carro. Eu contei pro senhor já. Eu falei pra ele quantas peças tem um carro de boi. Tem 248 peças, um carro. Isso não parece, né? Não parece. Não parece. E se for maior, tem mais. Se for maior, tem mais por causa daquelas coisas na roda lá. Aquele embelezamento na roda lá, tá vendo? Aí tem mais. Porque vai aumentar grande, o diâmetro da roda, vai aumentar mais aquele lá também. Uma roda pequenininha, vamos pôr, tem 20 agulhas, que fala agulha. É, agulha. Né? Agora um grande, vai, tem 40. É, então. Já, aí já aumenta 20. Já aumenta, né? Já aumenta 20. E automaticamente aumenta o volume também de carga, né? É, aumenta o volume também. Agora as outras coisas, tanto faz um carro grande como um pequeno. É tudo igual. É tudo igual. Tudo igual. É arreia, é cambota, é. Mião, fueiro. Fueiro. O carro pode ser grande como for, o fueiro é a mesma quantidade de um pequeno. Ali, aquele ali pequenininho ali, tem 6 fueiros de cada lado. Aquele lá também tem 6 de cada lado, é grande. Tem o outro maior ainda, é o mesmo tanto de fueiro. O fueiro são aqueles pauzinhos. É, os pauzinhos que é lá para colocar... segurar a esteira. Epa, é. E a esteira, ela tá encaixada lá, você bota o milho e ela vem e encosta nos fueiros, né? Então, é ele que não deixa ela arrebentar, é, né? É, tem a. Por lá de dentro, lá do lado de fora, tem umas correinhas, pode ser corte. Para poder amarrar? Para poder amarrar. O senhor amarra no fueiro e amarra na esteira. Aí o senhor vai carregar de milho, daquela banda de cá, o senhor trava na banda de lá, que senão quebra tudo os fueiros. Para não arrebentar. Para não quebrar os fueiros, né? Entendi. Entendi, porque daí não, ela forma uma peça tão... É como se fosse um cabo de aço no meio da carroceria do caminhão. É, é uma coisa de uma trava, travão com o caminhão. É. Aquela então corrente tem tudo coloca. Essas coisas aí. Vai comprar um carro de boi para nós? Ah, dá para comprar um carro de boi, sim, aí.
Aí eu quero ver agora. Isso que eu falar, quero ver quem vai puxar. O carro de boi não se compra. Preciso de arroz, tem um carrinho de boi meio velho que tá ali, tá tudo sujo ali. Que nós conhecemos ele, eu digo que nós conhecemos ele. Tá lá, tá lá embaixo, eu acho. Tem, né? Mais de 60 anos com nós. O dia que nós conhecemos ele, tava puxando areia, você lembra? Que nós... Eu lembro que ele tava vindo lá. Isso, nós passamos por ele. Aí eu parei o carro para gravar. Era areia, puxando areia. Tá dentro do carro. Tava ali. Aquela areia você veio fazer construção, não foi? Ah, foi trazer para construir aí, mas ele tá mais amansando os bois. Ah, tava mais... Vai lá, põe o tanto de areia no carro, vem de lá aqui, eles vão... Vão amansando. Vai amansando mais com a gente, né? Gente do céu, quanta coisa boa. E olha o que eu ganhei aqui, gente, ó. Vocês nem imaginam pra quê, né? Não, mas depois você mostra. É, que madeirinha seca e dura que é essa. É isso aí. Vai bater no marido. Não, eu não preciso apanhar. Eu sou um marido exemplar. Não precisa não, gente. Não precisa apanhar. Tadinho. Aquele rapaz... Imagina o Marcos com o negócio daí. O rapaz largou o carro no sol ali. Tem de... Olha, o celular tá aqui. Tem de... Pôr na sombra, que senão ele começa a rachar. Quer colocar já? O quê? O carro não pode deixar lá no sol. Fica no sol. Senão ele fica na sombra e começa a rachar. Lavou, deixou secar, agora tem que pegar ele. Nós gostamos de dar uma lavada nos carros, nas cangas, as coisas, para nós ir no distrito que parece mais limpo, né? Mas que hora que o senhor vai lavar os outros? Ah, os outros é capaz de eu lavar amanhã. Ah, pesado. Segura aqui, eu vou ajudar ele. Este aqui. O cabeçalho dele ficou curto para os bois dele lá. O dia que nós fomos para Santa Rita. Ah, ia ter que aumentar. Foi preciso pôr essa emenda aí. Senão. Tá, tem que encantar. E ele é porque está sem chumaço. Tá sem, né? Ele está sem chumaço. O chumaço não tá aí, bem. Não tá. Põe dentro aqui. Tá? Você não pode deixar. Tá deixando no chão? Pode deixar. Ah, agora que eu tô vendo. Vocês usaram a cabeça e colocaram um aumento. É. Que aí, ó, pra você ver. O senhor vai contar quantas peças um carro de boi tem, o senhor tem que contar tudo isso aqui. Tudo isso daí, faz parte da montagem do carro de boi. Aí, aqui é cabia, cocão. Aqui no, aqui, esse aqui é chamado mesa, né? É a mesa. Na mesa você tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis peças, só na mesa. Seis peças. E essa aqui? Cheda. A cheda. São duas. Aqui por baixo, aqui tem uma arreia que fala, pode olhar. Que é onde ela amarra, né? Onde é passa onde assim. Prende um no outro. Antigamente era feito de madeira isso aqui. É de madeira. Aí depois com o advento do aço, né? Ah, tô vendo. Passa daqui até lá. Então nós temos uma, duas, que também tem uma aqui. Três, quatro, cinco, seis e sete. Isso aqui é o cadeião. Que é o final. Peça, essa peça aqui chama cadeião. Esse aqui, né? É. Aqui vai dois fueiros. Vai dois fueiros aí. Tô ficando bom já. Aí o argolão aqui para... O argolão. É, vai fueiro. O argolão aí, se for preciso, o senhor puxar qualquer coisa. Ah, vem cá, Madalena. Tem um rebocador aqui, ó. É feito dessa madeira aqui também? Ó, rebocador aqui. É. Tá vendo? Uhum. Ó. Chique, né? É, se o de lá tiver com problema... Junta os bois da frente para puxar, tá vendo? É, amarra aí para arrastar o outro, né? Isso que também faz parte, né? Faz. Aliás, são duas peças aqui, ó. É? Duas peças. Tudo aí. Eu um dia eu peguei o carro meu ali, peguei ele, fui contando, fui marcando. Então deu 248 peças. É, porque o senhor vai contando esse aqui que faz parte. Esse aqui que é o cocão? Cocão. Cocão. O cocão, na verdade, ele... Cheira isso. É. O cocão, aqui, na verdade, eles são duas peças, né? Quatro, né? É quatro. Quatro cocões. É cocões. Cabeçalho. Ah, porque ele é o principal, bem. Sim. Ele vem até aqui, ó. Não, ele vai lá adiante. É então, uma peça só. Ah, tô vendo por baixo. Aí daqui ainda tem mais. Tô esse... vendo por baixo. Esse é que olhando assim, você não fala, mas ele é uma peça só. Ele é uma peça só daqui até lá adiante. Verdade. Aqui, ó, pra você ver aqui atrás, tem um rabicho aqui de... É a parte do cabeçalho também, olha aí pra você ver. É mesmo. É tudo dentro do cabeçalho.
E o senhor quer vir arrumar fazer, é o senhor montar a mesa, o senhor montar a seda de ir lá, encaixar lá diante, tem um quartinho embaixo daquela chapa. Encaixar assim. Aqui, né? Ó? É. Embaixo dessa chapa aí tem um quartinho aí, um dentinho aí. Ele vem aqui e aqui tem um dentinho, né? Tem um dentinho aí. Então, para o senhor fazer, para encaixar isso aí, encaixar aqui atrás, esse corte aqui, para encaixar, para não ficar muito defeito aí, eu falo para o senhor, não é fácil. Eu fiz aquele carrinho lá, aquele outro, foi eu que fiz. O segredo, então, desse encaixe quase perfeito, é. Não é fácil. Não é fácil, não é fácil. É difícil. Agora que eu vi uma coisa. Aí o senhor fura aqui, ó, aqui, ó, esse cadeão tem. Umas travas aí? Três, é a orelha que fala, nós falamos orelha. Aqui, né? Três. Aqui, ó, uma aqui, outra aqui, outra aqui. Aí, é tudo isso aqui. Aí essa orelha, ela é pinada aqui. Ela é encaixada aqui, lá pra cá, nessa madeira. E vai um pino aqui dentro, aí, travando ela aqui dentro. Aí vai esse parafuso. Aqui tem que contar também, um, dois e três. É, pra contar tudo, dá isso tudo aí. E olha que beleza que isso aqui é. Aí, ó, isso aqui chama gato. Essa peça aqui chama gato. A função dela é... É pra não rachar o mião. Ah, que aqui tá... Ah, o mião tá daqui o aqui, bem, ó. É aqui lá, assim. Ó, bem, daqui aqui é o mião, ó. Aí, então daqui, aí ó. Pega, põe essa peça, põe isso aqui. E a parte do meio da roda. É, do meio da roda. E aqui é a cambota. Agora que o senhor for pôr o eixo, ele não rachar aqui, ó. E não racha mesmo. Não racha porque tem isso aqui. E essa daqui, como é que chama? Essa daqui, ó. Joelho. Cheda. Ah, cheda. É. Cambota cheda. É essa daí. Cambota é cambota aqui, essas duas peças. É as duas aqui, de fora da roda. É as duas de fora da roda. Ah, bem, isso aqui é como se fosse um alto-falante, ó. É. Ah, é pra... É ele que canta, que reproduz o som. Sim. Se ele fizer a roda sem nada, aí o carro não canta. Não canta. Quer dizer, você não escuta, você não reproduz o áudio. E outra coisa também. Tem mais um problema aqui que o senhor não viu. As rodas do carro tá tudo de um jeito só, uma de lá e de cá ou não? Ou é nessa ou é naquela lá para o senhor me falar? É, uma pessoa que nem eu, que é um tanto leigo, para não falar que sou completamente leigo, parece que é, mas pela sua maneira de falar não é. Não é? Parece aquela roda lá. Parece que é igual. Parece que é igual. Não, é um tamanho só. Né? Tamanho só. Mas o desenho não é igual. Olha bem para o senhor ver, essa aqui está com esse buraco para cima, e a vi. Outra lá é para de lado. Eu vi isso, mas eu pensei assim, acho que é a minha maneira de parar. Se pôr tudo de um lado só, não canta também. Se pôr tá, eu vou explicar o que ele falou. Aqui tem o eixo, tem um eixo. Eu vou dizer que isso aqui são dois alto-falantes, ó. É. Se for alinhado um com o outro, não canta. Não canta. Esse tem que estar aqui. Eu queria deixar cortar um pouquinho. Não volta, ó. Não aí, volta junto, ó. Aí, esse aqui tá pra cima. Tá no meio. E esse tá na lateral. Na lateral. Quem que descobriu isso? Essas coisas que deixam a gente apaixonado, viu? Aqui tem duas coisas aqui, daqui lá embaixo, ó. É furado a cambota, o mião. Pega, enfim, uma coisa de madeira. Uma cunha? É tipo uma cunha, pega daqui e vai lá. Rapaz, pra travar tudo. Pra travar, pra não sair. Olha só. O senhor olha, o senhor não vê mais. É, tá aqui dentro. Tá aí dentro aí. Que daí você trabalha a madeirinha, tem que ser bem linheirinha, pra você bater aqui em cima e ela vai aqui. É, aí o senhor deixa um vãozinho pra chegar em aqui, ó. Deixa um vãozinho pra chegar aqui. E a hora que o senhor pôr a chapa e apertar, aí ele não pega a ponta aqui. Mais outra. Mas eu acho que foi tantos erros de acerto que chegou na perfeição. E a madeira que usa para fazer a roda? Qual que é? Qual que é mais indicada? Assim? Ah, aqui? É. De madeira? É. Ah, madeira pereira, óleo, jacarandá. Mas tudo tem que ser tudo madeira que aguenta tranco, madeira né? Tem que ser madeira boa, né? Madeira fraca não... Não vai. Uma madeira que nem leiteiro, pino, não aguenta nada. Não aguenta. Olha agora aqui. A chapa, o senhor vai, depois da roda pronta, o senhor põe essa chapa aqui, corta ela, fartando um tantinho assim para entrar aqui. Aí para na hora que puxar, que travar, aí, encostar. Aí o senhor pega, faz um fogo de lenha e bota a chapa lá e deixa lá. A hora que ela estiver vermelha, mais vermelha mesmo, tem já as peças que pega ela, tira a roda daqui do eixo,
põe no chão aí dois pau. Tem uns coelhos, eles já têm os coelhos, eu tinha aí, mas não tem. Para pegar a chapa e pôr em riba da roda, para poder apertar ela na roda. Como ela tá quente, né? Ela tá vermelha, ela fica molinha. Aí você pega dois ferros, um de lado de cá assim, a chapa, a roda no chão. Você pega, vem um segurando de lado de cá e vem e coloca em cima aqui. Aí você vai macetando ela devagarzinho, para ela ir entrando no rumo da chapa. E ajustando a roda. A hora que o senhor vê que está ajustando, vai querer queimar, pegar fogo. Sim. Se eu fico um cano d'água perto, se eu, aonde quiser queimar, o senhor joga um pouquinho d'água. A hora que o senhor vê que está certinho mesmo, o senhor taca a água e ela vai só fazendo assim, ó. Porque ela vai esfriando e fechando. Vai esfriando e... Entendeu? Aí, ó. Ela vai esfriando e vai fechando. Aí, ó. É onde o senhor falou que tem que cortar ela um pouquinho. Um pouquinho maior. Para na hora que ela fechar, ela fechar igual. Ela fechando, aí, ó, para o senhor ver que jeito está assim. Meu papai, que bem feito. Como que fala? Vulcaniza, né? É, seria isso. É, seria isso. É uma palavra mais ou menos assim, vulcanização. É, seu Sebastião, o senhor já viu muita coisa linda nessa vida, eu não vi. E a gente já mexeu muito. Não vi, não tive esse privilégio. Estou vendo o senhor falar, estou aprendendo, mas... Lá é a orelha. Do carro lá adiante é a orelha. Isso aqui é para barro. Para não cair areia dentro do... Pra não cair areia dentro. Porque se cair aí dentro, dentro não cai. Ele acaba com o eixo. Morre, né? Ele vai uma lixa. É lixa, igual a lixa. Então, aí agora tá sem o chumaço. Mas é só erguer com o chumaço, fica lá. Então, se não tiver isso aqui, a areia que roda aqui, cai. Cai aqui, lá, cai lá e na, vai lá, aí cai, gasta. Gasta o eixo. Então, isso aqui cai e cai pra fora. Entendeu? Entendi, é isso aqui, ó. É como se fosse um para-barro. Aqui, né? Isso. Tá sem o cocão aqui. É, tá sem o chumaço. Sem o chumaço. Vai perdendo os erros aí. Aí ele falou que na hora que botar o chumaço, ele sobe o aqui, ó. É. Mais alto, ele, né? Sobe aqui, ó. No que ele sobe, aí ela vai rodando e jogando a sujeira aqui, ó. Aí, ó, você só deixa ele mais alto assim. Tá vendo aí, bem? Quando põe o chumaço, ele fica assim. Ah, entendi. Aí, como o chumaço não tá aí, ó. Ele desce embaixo. Ele. Aí falando pra ele que é igualzinho o trem, chumaço, o trem assim também. E sem chumaço também não pode carregar. Não pode? Se carregar sem chumaço, acaba com a cheia do carro, tudo por baixo. É, porque é uma coisa lógica. Vai girando na cheia. Vai girando, né? Vai girando, vai gastando. Estraga. Né? Mas, gente... Olha, pra contar tudo que o carro de boi tem aí, demora um pouco. Ah, mas demora mesmo. E nós estamos aprendendo aqui cada vez mais e cada vez mais. Você tá me... A gente não guarda a cabeça? Quem tá mexendo mesmo que guarda na cabeça tudo isso aqui. Muita coisa. Olhando assim não tem, parece, né? Que tem tanto. Tem mais um ferro também que amarra daqui até aqui, né? É, tem essa chapa, isso aí é bom pra. Se eu for puxar uma pedra, qualquer coisa, às vezes você puxa aqui, não estraga o cadeão, né? Pega nessa chapa aí, não estraga. Beiradinha, né? É. Porque senão vai e estraga isso aí, né? Estraga o cadeão aqui, daí vai gastando. Aí vai gastando, né? Aí aqui também tem uma almofadinha aqui no lugar do fogueiro traseiro, olha aí pra você ver. Tem mesmo. Aqui, ó. Tem aí, tem lá na frente. Aí a cheia da cheia daqui, ela é mais grossa. Vai mais grossa. Aqui ela já vai afinando. Vai afinando e aqui ela para. Aí corre, faz um cortinho, faz o lugar do fueiro, pra ficar mais reforçado o lugar do fueiro da traseira. Aqui, aí, né? É, pra ficar mais forte aqui, o fueiro aí. Eita, Sebastião, que coisa boa, hein? Que coisa boa. A gente vai aprendendo, vai se apaixonando. E vai cada vez mais amando mesmo esse tipo de coisa. Se eu arranjar madeira aí, eu faço um carro, guarda esse aqui. Faz, com a sua sabedoria faz. Aquele lá foi eu que fiz. Pelo que eu tô vendo, então, esse aqui que eu, vamos assim dizer, é o mais difícil achar, essa, uma madeira assim. A linheira que nem essa. Acho, mas pô, pra você preparar ela que dá trabalho. É que demora, né? Demora. E aí, aqui em cima ela tá tipo uma tábua, né? É, mas na verdade não é, eu vi lá embaixo. Embaixo já tá assim. É, embaixo ela não é, não é uma tábua. E lá no Congonhal, é trabalhada. Eles faz da largura que é embaixo e em cima aqui, ó. Ah, é? O cabeçalho deles pega dessa largura. E vai embora até lá. Vai embora. Aí quando chega aqui, aí eles despontam ele, né? Aí. Aí que eu absorver. Se o senhor encaixar esse quartinho aqui. Nessa, aqui não é fácil não, porque aqui tem mais um detalhinho por baixo que ainda.
Ah, tô vendo. Você viu que aí? É feito na própria madeira. É na mesma madeira. Essa madeira aqui é isso aí. Ah, tô vendo. Agora que eu tô. Complicou mais agora, hein? Que coisa, pessoal. Essa madeira montar, aqui, ó. O senhor vai montar uma mesa, de um cabeçalho de carro cacheta daí não é fácil. Essa madeira aqui, ela é trabalhada. Aqui em cima ela é retinha. É. Mas embaixo ela é trabalhada. Tem, tem umas. Não dá para explicar como é que eu não sei uma palavra que eu posso. É. Aqui é a mesma madeira, essa daqui. É a mesma de cima. É uma madeira só dele atrás. Só que ela tem. Aqui é cortado, passa. Passa a orelha. Como é que chama isso aqui? Orelha? Arreia. Arreia. Passa essa arreia é furado, aqui. De fora a fora, vai até lá. Aqui tem um trabalho tão matemático, tão bem feito, que essa madeira aqui lateral, ela entra aqui dentro, ó. É. Não é à toa que é caro um carro de boi, né? Não é tão barato, e aqui, né? Aqui tem um quartinho. É, um quartinho aqui para encaixar. Encaixar a cheira. As duas cheiras que vem aqui, ó. É, para não ficar muita greta grande aqui, eu vou falar para o senhor, não é fácil, não. Fica, aí fica a junta seca, né? É. Aí fica bonito, né, ó. E aí amarra aqui com essa peça de aço. Põe essa chapa aí, né? Amarra. Aí que dá a impressão que aqui tem uma emenda, mas não tem. Não tem. Não, a emenda é reta não aqui. Tem. Aí é um é pau reta. Só dele lá de trás. Parece que é para disfarçar essa peça que vai chegar aqui, mas não é, não, ela é reta. Essa peça que continua. Mas puxa vida, mas que maravilha. Porque a peça tem que ser larga aí, ó. Tem que ser larga. Aí tem que ser. É. Aqui ela, estreita um pouquinho, ela vem. Aqui ela não estreita, ela vem aqui, ó. Ela vem pra cá. Aí pra diante que vai despontando, né? Carambola, que coisa mais bem. E nem eu falei pro Chico Mineiro lá, das peças do carro. Ele falou, mas tudo isso aí num carro, eu falei, tudo isso. Eu falei pra ele que era 248 peças num carro de boi, ele assustou. Ele falou, ah, mas não tem isso tudo. Eu falei, tem. Tem sim, sim. É, porque na verdade, essa pecinha aqui não tem nada a ver com essa, que já é outra. É outra peça. Quando eu tava olhando aqui, daqui, Madalena, peça pra mim aqui um pouquinho. Pessoal, é o seguinte, quando eu tava olhando aqui com o seu Sebastião, a gente que não tem conhecimento, eu pensei que isso aqui fosse pra embelezar o carro de boi, não, sabe? Não, não é embelezar, isso aí é pra segurar. Isso aqui ele passa daqui e vai até do outro lado. Vai aqui, ó, é a ponta aqui. É a ponta lá do outro lado, é uma peça só. É, vara aqui, essa também vara. Aqui também vara. É uma trava, né? É uma trava. É uma trava. Aí eu comecei a olhar e ele vai explicando, aí você vai aprendendo. Aqui, sai daqui, ó, e vai lá do outro lado lá, ó. E essa aí não vai, ela vai. Deixa eu ver, só, ela essa aqui vai só aqui. É só a ponta. Só a ponta só. O senhor tem que encaixar as três pontas dentro dessa. Deixa eu ver aqui. Qual que vai. Essa aqui já vai. Essa já aqui vai. Agora pode essa ver que ela sai daqui, ó. Olha lá, ela vai lá do outro lado, ó. Vai, e agora essa aqui vem só. Essa aqui. Não, essa daqui ela é só pra. É só né, a pontinha desse tamanho só aqui, ó. Assim. Esse. Oi? Parece que só pensa em dormir, né? É, vamos comprar um carro de boi pra fazer a cama. Pois é, vai dormir até ficar. O Antônio, meu irmão, tem um lá no restaurante dele, tem, lá em Limeira, né? Pois é, foi tudo por conta daquele carro de boi lá. É. Eu cheguei lá para almoçar no restaurante dele, vi o carro de boi, onde fica as parques. É, o irmão dele chama Antônio. E aí o irmão dele tem um restaurante lá em Limeira, e esse carro de um carro de boi igual esse fica no, lá perto da cozinha. Do fogão de lenha dele. É, perto do fogão de lenha dele. É, eu fui. Aí aqui fica as panelas. As panelas. Aí tem. Isso não é coisa chique, gente. É, muito bem feito. Aí eu peguei e falei assim, Antônio, me fala uma coisa, onde você conseguiu esse carro de boi? Ele falou pra mim assim, veio lá de Puyuna, que eu não sou daqui, eu sou mineiro. Aí eu fiquei curioso, né? Ou foi mais ou menos assim a conversa. Eu sei que ele quis dizer assim pra mim, pra vocês entenderem melhor. Você quer ver melhor sobre carro de boi? Você tem que ir lá em Puyuna, onde mora minha família. Porque lá tem a festa do carro de boi. Aí acendeu o desejo de vir para cá para conhecer. Aí foi quando eu vim para cá. Aí eu conheci o seu Sebastião, conheci o finado irmão dele, Zé Olímpio, e fui fazendo amizade. Hoje eu estou aqui aprendendo, dando muito fora, porque a gente às vezes quer saber mais do que quem sabe. Você é novo, você aprende. Então, 66 anos, até 100 anos tem tempo. O que é que eu absorvi? Eu preciso fazer isso aqui. Mas isso aqui não vai lá de baixo. Vai só até no rumo dessa tábua aqui. E esse rabicho aqui é do mesmo cabeçalho. Tô vendo, agora tô vendo. Então entra ali, encaixa aqui, fica certinho aqui. Quem vê assim eu essa peça... Eu fiz aqueles dois carrinhos lá, aqueles dois pequenos lá, foi eu que fiz. Foi, né?
Aí eu falava, ali, pô, mas é trabalhoso, né? É bem complicado para fazer isso trabalhoso, aí. Né? Então quem olha assim, ó, pensa que tá chegando aqui, ó, é uma tábua. Não é uma tábua normal, aqui embaixo tem um trabalho. Na parte de cima é uma tábua. É, na parte de cima ficou uma tábua, mas embaixo tem um trabalho. É um meio assim só aqui, ó. Ah, tem um trabalho ali, ó. Ainda encaixa as coisas aqui, tem uma coisa de encaixar aqui. Muito bom, né? Muito bom mesmo. O senhor tá vendo agora pra o senhor ver aí o quadro do jeito que tá aí, agora dá pra ver, né? Dá. Dá pra ver e dá pra aprender muita coisa aí. Essa mesmo aqui que é desalinhada esses dois. Essas duas peças côncavas aqui, essa foi demais. Senão não canta, não sabia, nem imaginava. Sim, eu olhei e vi, mas acho que não tem nada a ver, não. Achou que fosse torto, né? Tivesse torto, né? É, achei que primeiro. Que aquele lá tá de pé, isso aqui. Outra. Isso aqui já tá na parte horizontal, né? Enquanto aquela tá vertical. Essa, Sebastião, valeu a pena ter ficado. Bom, sempre iria valer a pena vir na sua casa, né? Mas com essa aula que o senhor deu para nós aqui. Não, a gente... Aprendi mais que Chico Mineiro, viu? A gente sabe, a gente fala, mas ainda tem mais coisa ainda, né? É, sim, pode ser, pode ser. O que a gente sabe é isso aí, né? É. E a gente já deu para saber um pouquinho, que já faz uns 60 anos que a gente... Só, né? Só que a gente mexe com isso, né? Só. Que bom, gente. Uma matéria para o meu canal da Madalena, maravilhosa. Por uma pessoa também maravilhosa, que é o seu Sebastião e a família dele. E amanhã... Ele vai lavar os carros dele, vai deixar preparado, porque depois de amanhã vai ter a festa numa cidade vizinha, mas eu não vou poder ir, por conta de um compromisso que eu e a Madalena já temos. Mas eu vou ter a oportunidade de ver o senhor montando isso aqui, sabe? Eu quero pegar assim, o senhor desmontando, tirando lá, porque ele vai num caminhão, né? Vai. Aí eu quero ver tirando o caminhão, eu gravando todo aquele... Nem demorar lá 10 horas de vídeo, mas eu quero fazer isso. Porque nós vamos levar 5 carros no caminhão ali. Cinco carros e os reamentos, tudo aquele caminhão. De 5 boiados. E aí os bois vai no vai outro, no outro caminhão. No outro caminhão só com boi. Caminhão que ele tá falando, o caminhão que tá ali fora, que é dele. É, aquele ali é o caminhãozinho que vai ficar os carros. É. Aí põe os 5 carros ali dentro dele. Nem parece que cabe, viu? E cabe. Cabe, cabe. Coisa. Nós já viajamos para Jaborimundo, já fomos para Murungaba, Paulina. Fui lá, o lugar mais longe que eu fui, foi lá em Pirajé. O senhor já viu falar ou não, foi lá? Conheço Piraju. Esse é Pirajé. Eu não conheço não. É 100 quilômetros para dentro de Barreto. Entendi. Nós fomos lá um dia. Nós fomos 6 boiadas. Que beleza, né? Eu tenho até uma camisa amarela que eu ganhei lá de Mano Comprido. Está escrito Pirajé nas costas. Guardou de lembrança. É, tá aí. Que bom. Mas já faz quantos anos? Faz o quê? Faz uns 15 anos ou mais, faz mais uns 20 anos já. Que beleza. Guardou, né? Guardou de lembrança. Assim como muitas pessoas guardam de lembrança a viagem de vocês lá também. Então tá aqui, ó. Eu tava falando, ele falou pra mim assim, Madalena, que ele mora, tem que tirar um tempinho pra arrumar isso aqui. Eu falei, não, se eu arrumar isso aqui, o senhor me arruma a minha oficininha lá em casa também, pra poder guardar as ferramentas certinho. Aí, tá tudo jogado, cano pra aqui. Mas não tá, pra jogado assim. Tá aí, encostado. Mas não, se eu for pegar, o senhor sabe. É. Mas aí eu vou fazer mais uns 2, 3 coisas de pendurar essas cangas assim, porque aí a gente chega, põe tudo pendurado aí, não fica aí no chão, né? É. Ali naquele ranchinho também, por lá de baixo, lá ainda, né? Tem mais umas cangas, tem tiradeira, tem... Lá para lá de fora, né? Tem mais umas coisas lá do lado de baixo. Lá. Pois é, uma aula excelente, que eu aprendi muito, e só não decorei muita coisa não, mas... Agora eu fui, eu já decorei, porque o Madalena tá com um bocado de... Madeira que vai lembrar o fuíra ali. O senhor lembra o dia que o senhor veio aqui com o molequinho que estava fazendo uma canguinha? Lembro, aquele vídeo lá. Tá, eu ponho a canguinha, tá ali debaixo de baixo, eu ponho lá nos bezerrinhos. É, aquela canguinha lá foi quando eu tive o privilégio de ver pela primeira vez fazer uma canga, que eu não sabia. Aí o Daniel ficou conhecido também. É, ele começou a mexer. Eu... E ele tá onde, Daniel? Tava lavando o carro, esse carro aqui. Era, aqui. Eu acho que ele foi. Foi esfatar um bloco dele lá para trás do arco lá. Ele planta uns blocos lá no arco lá. Foi lá. E acho que ele vai ter ido lá. Pode falar. Isso aí é o troféu que eles deram aqui no desfile da Puyuna. Deu para todos os carreiros, deu um troféu desse aí para lembrança do pessoal, né? Uhum. Então a pessoa guarda aí, tem por lembrança, olha aí, pode passar 5, 10 anos que tem, né? A gente põe na parede. E aí coloca na parede ali, até ficou bonitinho, né? Ficou bom? Ouça, ficou muito bom. Ficou bonito, né? Prefeitura Municipal de Puyuna.
Legal, né? Oxi, eu ganhei isso aqui, tá? Ganhei isso aqui, ó, ó. Bacana, né? Que legal. Até nisso, o prefeito tá de parabéns. Tá, olha bem, o senhor ficou bonitinho, né? Coisinha que ele fez. Deu para todos os carreiros. Que bom, quer dizer, ninguém saiu desgostoso. Até para as crianças. Até o... Eu tenho neto, e tem dois, um casal de neto ali embaixo. Sim. A menina tá se manindo, casando, quatro. Fez quatro anos. E ela falou com o vô dela, que é o Marco, filho meu, eu vou. Eu quero ir junto com o Botão, carreando na Cunhuta. Sim. Papai arranjou, fez, comprou uma botinha pra ela, comprou um chapéu. E arranjou, trocou pra mim, arranjou uma varinha e ferrou, arranjou uma varinha e ferrou, disse que mais um pra ela. Aí o Marco levou ela, que ela não aguentava andando por lá. Né? Sim. Aí quando chegou lá na perna do pai, lá, os carteirando lá, aí lá ela foi acompanhando eu, o Marco, a Venança, que é o avô dele, sim, dela. Foi acompanhando ela e ela andando junto comigo. Desfilando junto comigo dela, ela os bois. Aí chegou lá no palanque, é o Luciano que estava lá. Doutor. Ela falou, mas e essas crianças aí? Falei, Luciano, isso aí é bisneto nosso. É a menina e o rapazinho, pai. Acho que tem uns 10, né? Não, mas. Cada um vai para a gente. Aí mandou eles falar qualquer coisa lá, o neto falou que queria muito bem eu, o Botão, tá, eu tô aqui porque o Botão convidou e tal, tá, falando no microfone lá, né? E a menina também perguntou o nome dela, ela falou. Aí depois parou, falei, agora você vai dar um troféu para cada um deles. Né? O senhor viu, não esquece, tem que estar aqui, fiel ali. Eu imagino, isso aí marca muita criança, né? A varinha está moitada lá no guarda-roupa. Pega e guarda lá no guarda-roupa o troféuzinho dela. Que coisa boa, né? Bonitinho. Mas aqui o carrinho que o senhor falou que eu quase não uso, eu ponho nisso. Ah, tá. Aquele carrinho que eu conheci o senhor puxando areia. É. Aqui, ó. E já tá amansando esses aqui já, ó. Lá, eu pego ele sozinho, aí é 6. Eu tomo pôr ele de junto. É, a junta do preto é junto. E aqui os outros dois juntos e aqui. Ah, mas agora que eu tô vendo pela pelagem, os pretos. É, a junta faz um par, aqueles mais marronzados faz outro par. E esse aqui. E os, esse mais clarinho faz outro par. Eu queria arranjar só branquinho igual aquele ali, mas não conseguia. Ah, mas é bonito assim mesclado, viu? Eu acho. Tá certo que tudo branquinho, tudo amarronzado. Pode ser, até ser que seja bonito, mas como o senhor tem dois. Eu queria, né? Eu queria arrumar tudo do jeito aí. É. Eu vou arranjar mal a junta agora, mas outra cor. Sei. Eu quero arranjar cada junta de uma cor, que eu nunca vi uma boiada dessa cor. De junta em junta, a pessoa. Sei, entendi. Veio pra lá, veio preto, branco, vermelho, preto, de junta em junta. Aquele amarronzadinho, né? É bonito. E o tanque é nosso aí. Eu canto sozinho lá dentro do curral. Porque lá perdeu o cabecinho dele. Perdeu, que ele tá sem. Eu tô vendo que os outros tá com ele, tá sem. Lá na Márcia tem um lá, até dela, um dia eu queria apanhar o meu. Dela para pouco ser branco. Aquela casa lá de lá? Não, ali é a garagem. A garagem dessa aqui? É. Ah, então a casa é para lá ainda. A vista aqui que eu acho maravilhosa, aí. Que vista gostosa, rapaz, de ficar um bom tempo. Aquela pedra lá faz parte da sua terra. É. Uma pedra linda ali, ó, faz parte da terra dele, ó. E essa aí, a Laís que pegou ali, eu tinha dado pra arrumar aqui, ó. Nesse cantinho. É. Aí, é, uma ideia que tem lá ali, não quiser, não sei. Mas eu tinha dado pra ela. Hoje um pedacinho de terra aqui, seu Sebastião, vai sair na faixa de quanto se for para comprar aqui na cidade? Um pedacinho assim para fazer uma casa mesmo, 30 por 30 não, que acho que nem essa medida tem lá no Mato Grosso, que deve ser 12 por 20, eu acho. É, mas eu não estou bem certo, não, não tenho vista. Ela entraria por ali então, naquela porteira? É, ali, não, aí, né? Se ela fosse fazer ali, a entrada dela ia ser da... Da árvorezinha para baixo? É, dali para baixo. Ali, pegava ali, vinha assim. Que beleza, não? É, ainda bem que o senhor pensa dessa forma, né? Graças a Deus o senhor tem esse coração, né? Ah, mas quem dera que
Quem dera, meu Deus, quem estiver vendo esse vídeo aqui, pensa comigo, ó, ele Deus deu graça para ele e ele reconheceu a bênção de Deus e para cada filho deu um pedaço de terra. E cada filho tem sua casa construída, já doada por ele. Quem que faz isso, né? Aqui mesmo é difícil fazer isso aí. Então, cada um fez um. A dona da casa fez ali, eu falo lá pra essa. Ah, tem a foto. Mostrar o vídeo também da boiada. Ó, pessoal, aqui tá o carrinho nosso, né? E ali, ó, a bênção que nós estamos vendo aqui na casa do seu Sebastião. Seu Sebastião, estamos esperando comida também? É isso que tá aqui, bem. Tá. Eu tô observando. Ó, bem, dá uma olhada nisso aqui. Ó, gente, eles estão vindo aqui que seu Sebastião tá aqui perto de mim. E eles querem comer, ó. Olha. Já não come, já quase que não como o dia inteiro comendo. Né, o dia inteiro comendo. Eu vejo eles aqui nas gramas comendo, olha que beleza. Vai lá, quer tratar? Pode tratar, eu vou esperar. É a hora que o roceiro não pode viajar muito longe não, se não tiver família, porque os porcos querem comer. É. Tem que ter o, né? Ah, eu tenho isso aí, porque a gente não tá saindo, vai pra fora. Mas aí dá pra ter, né? É, mas quem tem, não tem jeito pra saindo, né? Não tem. Tem um galo, dois, um frango, três, outro galo, tem um... Formado tem um galo, dois, parece que eu vi outro ali. Ah não, tem dois galos formados e três frangos, não é isso? É. Ah não, tem mais um lá, olha lá. É. Um, dois, três, quatro. Quatro, cinco galos formados. E galinha, beleza. Olha, só dá comida para elas aonde? Que elas estão indo para lá. Vai lá, faz isso. Eu gosto de ver essas coisas, seu Sebastião, porque... Olha que beleza. Dá uma olhada, gente. Olha que bonito. Ó. Oh, meu Deus, que riqueza. Faz até poeira. Olha. Que coisa mais linda do mundo. O porco também quer comer. Esse porco dele tá aqui, ó. Aqui tem um. Tem mais? Olha que festa. Olha que festa. Vou até ficar meio de longe para não atrapalhar. Olha que beleza. Olha. Passa por cima a poeira. Ai, coisa boa, é coisa boa. Dá uma olhada. Meu Deus, coisa mais linda do mundo. E aí quem puder mais chora menos, né? Quem for mais rápido na bicaria vai comer mais. Quem for mais rápido nas bicadas. Ué, aquela ali tá pra trás por quê? Não vai comer não? Ó? A outra aí não quer comer não? Essa daí não quer comer não, olha lá. Tá a fim de jantar não. Olha. Quantos quilos de milho tinha aí, mais ou menos? Já foi. Já foi. Uns 5, 6 quilos de milho já foi. E você não quer comer também, não? Hã? Chegou atrasado, hein? Opa, olha lá, ó. É, gente, eu venho pra cá, passo aqui um dia que nem eu passei hoje. Que coisa boa, que maravilha.